efervescência cultural e política de Itu trouxe para a cidade a primeira grande Assembleia dos Republicanos Paulistas. Esta Assembleia passou para a história como Convenção Republicana de Itu. O Museu Republicano está localizado num sobrado construído por volta de 1850, que pertenceu à família Almeida Prado, que era uma das mais importantes famílias da região de Itu, ligada à produção de cana-de-açúcar, de café, enfim, a vários empreendimentos na região. O sobrado, ele ficou em poder da família até praticamente o final do século XIX e na década de 1920, o sobrado foi adquirido pelo governo do estado de São Paulo para sediar o Museu Republicano, na mesma ocasião em que se comemorava o centenário da independência do Brasil. Então, o museu foi inaugurado 18 de abril de 1923 e o museu já surgiu como um anexo do Museu Paulista, mais conhecido como Museu do Ipiranga. E ele foi todo organizado no antigo sobrado pelo historiador Afonso de Scragnoli Toné e pelo governador do estado naquela ocasião, que era o Washington Luiz. A ideia fundamental era transformar o sobrado dos Almeida Prado num símbolo do que teria sido o movimento republicano. E uma vez que a convenção de 1873, né, foi uma reunião de políticos paulistas, republicanos, essa reunião ajudou a fundar o Partido Republicano Paulista. Ele está sediado num prédio histórico que tem uma simbologia muito grande na cidade, porque é um dos poucos remanescentes de sobrados de século XIX. Isso já é uma questão fundamental. É que ele é um centro de referência nos estudos sobre o período republicano, o que também é muito importante. Quer dizer, o museu agrega objetos, imagens e principalmente um arquivo de documentação textual e uma biblioteca extremamente ricos para os estudos referentes ao período republicano. Os museus são fundamentais para problematizar a nossa própria história e a nossa própria identidade.